Como é que eu faço uma máquina de leads, né, qualificados para o meu negócio? Está todo mundo vendo aí? Calma, pessoal, isso aí é bem tranquilo, tá? Mas vamos. Vamos explicar aqui passo a passo e agora eu vou usar o Rafael nesse caso, tá? Isso aqui é a máquina de leads qualificados. Como é que funciona essa máquina de leads, tá? Aqui você vai anunciar para a pessoa, tá? Eu vou passar rapidamente, não tem como eu passar cada passo aqui, que isso eu vou passar exatamente no treinamento, beleza? Mas aqui já dá para você ter uma noção de como você pode começar já com o seu negócio ainda hoje, tá? Então você começa a anunciar para a pessoa, tá? E aí você vai anunciar a pessoa, ao invés de mandar para uma squeeze ou para uma landing page, tá? Você vai mandar para um conteúdo que está aqui, tá? E aí nesse conteúdo a pessoa vai amar o seu conteúdo, tá? Ou ela pode não amar, tá? Mas no fim, se ela gostar do seu conteúdo, ela vai ter duas opções, tá? Ou ela vai sair do seu site sem deixar o e-mail, porque o objetivo nesse caso é conquistar e-mail das pessoas, e-mails qualificados de pessoas que vão comprar o seu produto, tá? Então aqui, ela gostou do seu e-mail, e aí você vai mandar, você vai ter algumas iscas digitais, algumas recompensas para você ter em troca do e-mail. Nesse caso, você pode oferecer um e-book grátis. Você pode oferecer uma videoaula grátis, você pode oferecer, entendeu? Então você vai fazer o quê? Você vai enviar essa pessoa para uma squeeze, mas depois que ela viu o seu conteúdo. Porque depois que ela viu o seu conteúdo, se ela se interessar realmente pelo seu negócio, aí que ela vai deixar o e-mail, tá? Aí você deixando o e-mail, ela deixando o e-mail para você, nesse caso aqui, você vai criar um relacionamento com ela, tá? Você vai começar a enviar e-mails, conteúdo, tá? E o Rafael vai falar daqui a pouco sobre isso, sobre a importância do conteúdo hoje para conquistar clientes, tá? Daqui a pouco o Rafael vai falar. E aqui você vai gerar, tá, um relacionamento com essa pessoa, ela vai amar e assim que você, né, fizer uma venda, tá? Assim que ela pensar em comprar, ela vai comprar de você. Porque lá atrás aqui, sabe no meu mouse? Lá atrás você gerou valor para essa pessoa aqui. E se essa pessoa não conseguir, né, você não ela não comprar de primeira nesse caso aqui que você ofereceu o produto, tá? O que vai acontecer? Você vai usar a tag de remarketing aqui, tá? Tanto do Google quanto do Facebook. Você vai enviar novamente a pessoa para um conteúdo e aí ela vai comprar, tá? Mas o grande segredo disso tudo é aqui no início, tá? O seu anúncio, ele não direcionou para capturar o e-mail da pessoa. Você enviou esse anúncio, tá? Você enviou essa pessoa por um conteúdo. Rafael, você pode comentar a importância do conteúdo hoje na internet, as pessoas que geram conteúdo e conseguem clientes através do conteúdo na internet? Pode comentar rapidamente sobre isso, sobre a importância de mandar um anúncio que promover um conteúdo? Cara, eu estava editando agora há pouco uma landing page nossa e eu trabalho com marketing digital já desde 1997. E desde aquela época a gente já falava em conseguir a permissão do usuário e em fornecer algum conteúdo primeiro. Quando você fornece um conteúdo para o seu usuário, você está criando um posicionamento na cabeça dele. Qual que é o princípio fundamental do marketing? Se você tivesse que resumir o Philip Kotler em uma frase, é ocupar uma posição na cabeça dos seus prospects, Isso dos seus aí. clientes potenciais, do seu avatar, do seu público-alvo, seja lá como você chamar. Então, quando você oferece conteúdo para essas pessoas primeiro, e elas podem conhecer aquilo que você tem para dizer antes de optar por entrar na sua lista, você com certeza está convertendo um público que já está muito mais qualificado. Quando você faz uma squeeze, você está atraindo um público que está acreditando numa promessa, mas é uma promessa vazia. Ele está botando o e-mail ali só para saber o que vai acontecer depois. Ele não está realmente interessado no que você tem para dizer. Quando você faz uma oferta de conteúdo primeiro, um vídeo, um e-book, um infográfico, um artigo, um estudo, qualquer oferta de conteúdo, o seu público está vendo antes alguma coisa muito boa que você tem. Geralmente um dos seus melhores conteúdos. E aí ele está te dando o e-mail porque ele quer saber mais, porque ele gostou de você. Então o conteúdo vai te diferenciar de qualquer outra oferta que existe. Então, exatamente. Você está anunciando não para pessoas curiosas, né? Como a Rafa falou, você está anunciando para pessoas que já conhecem você, tá?
E aí, o que acontece? A pessoa vai pegar o seu conteúdo, e se ela gostar do seu conteúdo, é que ela vai baixar o seu e-mail. Então, esse e-mail é um e-mail qualificado. Não é pessoa curiosa, você não comprou lista de ninguém, a pessoa realmente conhece você, tá? E deixou e-mail por causa disso. Mas nesse caso aqui, a pessoa amou você, ela pode não deixar o e-mail. Então, a gente mandou para o lixo aqui, só que você está fazendo o remarketing do conteúdo que ela está acessando, tá? Então, você vai fazer o remarketing, vai mandar de novo para uma landing page que ela já conhece você, aí ela pode deixar o e-mail, você vai se relacionar com essa pessoa, ela vai amar você, e aí no fim vai comprar, tá? E se você enviar de novo para ela, tá? E ela não baixar o e-mail, como nesse caso aqui ela foi pro lixo, tá? O que acontece? Ela vai amar você do mesmo jeito, tá? O que acontece? Você tem que gerar valor pro cliente. O seu conteúdo tem que gerar valor. Porque mesmo que ele não deixe o e-mail, tá? Mesmo que ele não fique, não compre o seu produto na hora que você está anunciando, quando ele lembrar de comprar algo relacionado ao seu produto, ele vai pensar em você. Então, ele não deixou o e-mail nesse caso, mas você conseguiu traquear pela tag de remarketing, e quando ele lembrar de você, tá, ele vai comprar. Então, lembre-se, pessoal, essa fase aqui é muito importante para você gerar valor para o cliente antes de ele entrar na sua lista. Beleza? Pessoal, tá todo mundo entendendo, todo mundo anotando aí, tá? Eu sei que algumas dicas aqui elas estão um pouco avançadas e algumas dicas não. Então, vá anotando. Eu sei que só esse conteúdo já daria uma aula, tá? De mais de uma hora, mas eu não vou ter tempo para isso. Eu tenho que passar para um outro conteúdo. Mas a primeira dica é: construa a sua máquina de leads. O Ronaldo está falando ali. Calma, Ronaldo. Eu vou explicar, como eu falei para vocês, tá? É do zero, mas isso aqui é só para vocês terem, tá, uma noção de como vocês podem conquistar clientes pela internet fácil, tá? Beleza? Vamos lá.